Em algum lugar nos trilhos, todos os trens de carga chegavam danificados por completo, e já outros nem chegavam. Mas quem fez isso? Edward, o trem devorador de homens. Eu e mais alguns jogadores devemos sobreviver ao Edward e levar em segurança a carga do trem. E essas são minhas armas. Eu tenho essa arma que é tipo uma submetralhadora, e já essa aqui é uma sniper. E essa aqui que dá mais dano. O trem já vai partir, e é onde que a gente tem que proteger a carga do trem contra o Edward. Vamos lá então, o perigo está moderado, 4 minutos. C2 do destino, vai ter armas no próximo destino. Ok, já estamos dentro de um vagão. Tá, tem algumas munições aqui e essas caixas de bilhetes. Eu vou pegar uma rapidinho aqui. E já logo no começo, eu vi que seria um desafio sobreviver naquele trem. Consegui subir. Ah, caí. Ele tá aqui. Ih, eu acho que ele vai atirar na gente. É um lança-chamas? Que é isso? Nossa, ele tá destruindo o nosso trilho, velho. Eu tenho que dar o fora daqui, velho. Ah, velho, ele tá aqui agora, velho. Tem que me curar, tem que me curar. Velho, sai da frente, sai da frente. Meu Deus, eu tô ferrado, eu tô com pouca vida. Meu Deus. Ele tá muito perto, velho. Tem uma ideia. Vou pra trás. Vai, vai, vai. Ele não pode vir pra esse lado. Tem que tirar o máximo de vida dele possível. Ele tá tentando atacar aquele carinha ali. Meu Deus. Ele vai embora agora? Tá indo embora, tá indo embora. Agora eu tenho que pegar o máximo de recursos possíveis antes que o Edward chegue. Tem que pegar o mais possível dos equipamentos aqui. Tá bem difícil, velho. Ok, peguei. Agora eu tenho que recuperar a vida. Ah, não tô conseguindo mais subir ali em cima. Ok. Ai, quase caí. Que susto. Tá, pegando mais um pouco aqui. Ah, ele tá ali. Acertei. Ele tá quase perdendo a vida toda. Nossa, ele tá pegando os outros caras que estão lá atrás, velho. Tô matando todo mundo. Tá, ele tá indo embora, tá indo embora. Eu já recupero. Agora eu tenho que recarregar já. Aí, não tem bala. O jogo começou a ficar mais tenso quando Edward se escondeu. Não posso ficar muito na ponta. Vou abrir esse portão aqui. Nada. Nada dele por enquanto. Ai, ele tá aqui. Ele tá aqui. Nossa, ele vai soltar fogo de novo, velho. A vida dele tá no máximo. Eu já sei, falta 30 segundos pra a gente chegar. Eu vou ficar na ponta, velho. Não vale a pena atirar mais nele. Ou será que vai... Oh, me desculpe pelo erro. Acabou faltando espaço. Eu vou corrigir em um segundo. E aí, conseguimos. Agora tem aquele local ali que vai ter algum presente pra gente. Então a gente tem que passar por esses desafios daqui. Ok, uma corda. Tá, passamos aqui primeiro. Isso aqui é fácil, velho. Dá pra passar de boa. Cara, mas olha o barulho, velho. Lá vai ter uma caixa que a gente pode ganhar alguma coisa. Ai, quase caí. Tá, eu acho que não devo pisar nisso. Aqui, tá, conseguimos. Ok. Tá bom, vamos ver o que a gente vai ganhar. Vamos ver. Ok. Tá, ganhamos um ticket. Perigo. Alto. Fornecedores do destino, armas novamente. Pela última vez que eu vi o alto, ele começa a jogar algumas bombas, velho. Nossa, a gente tá muito ferrado, velho. E como eu disse, agora vai ser muito mais difícil. Além das bombas que ele joga, ele pode usar agora o lança-chamas e tudo que o nível de dificuldade normal e fácil, ele pode fazer no difícil. Cara, o que foi isso? O Edward tá atacando esses trilhos, velho. Cadê ele, velho? Eu não consigo ver ele daqui. Cadê ele, velho? Nossa, ele tá chegando perto. Ele tá ali. Tem que tomar cuidado, senão porque pode me empurrar, velho. Ele tá aqui, ele tá aqui. Vou trocar de arma. Ai, ai, ai. Nossa, tomei um tapa, velho. Ai, velho, eu tenho que acertar esse pulo. Calma. E próximo. Ufa, quase errei aquele pulo, mas consegui passar. Ele tá ali. Ele não pode vir pra cá. Se eu tivesse errado aquele pulo, já eu teria morrido na hora, velho. Tá, libera aqui. Nossa, ele tá indo. Tá, bora, tem que correr. Eu tenho que pegar... Ele tá jogando bomba, velho. Tem que recarregar agora, velho. Edward vai tá... Ele já tá aqui, velho. Ele tá no meu trilho, velho. Isso não é bom, velho. Faltam 2 minutos. Ah, não. Isso não é um pouco bom, velho. Nem um pouco. E agora, a pior coisa que podia acontecer, aconteceu. Esse não é aquele ataque... Sim, é aquele ataque... Onde que ele lança aqueles mísseis? Mas não é pra cá. Ele tá ali. Ah, velho, tá recarregando, velho. Tá. Esse aqui deu certo fazer isso? Deu certo, eu acho. Deu certo. Uma. Duas. Acertei duas nele. Ai! Eu tô vivo! Minha vida! Ah, velho, não consigo pular, velho. Nossa!
essa... Depois daquilo, eu tinha que fazer alguma coisa pra melhorar o trem. Qualquer coisa que seja. Porque eu saberia, se eu não mudasse nada, a chance de morrer seria grande. Mas não tinha nada que eu pudesse fazer agora. Eu tinha que chegar em outro lugar pra encontrar alguma loja que possa vender algo pro trem. Viajando para Newsboard, perigo alto. Isso já tá me dando medo. Mas se a gente conseguir chegar, armas e reai... Bem, é coisa pro trem, velho. Tá, todos os jogadores estão indo pra lá, velho. Pera. Ah, tá. Opa, ele tá aqui, velho. Talvez seja bom eu mudar meu plano, não? Agora o Edward iria focar no trem que eu estaria. Mas só que foi isso que aconteceu. Vamos ver se daqui não caia nenhuma aqui, velho. Ai, que medo, velho. Ô, meu, se for você que tinha me empurrado... Nossa, velho. Se quiser passar, passa logo, velho. Ai, nossa, eu consegui ouvir. Eu consegui ouvir um som. Vai cair aqui. Apesar que isso aconteceu, pelo lado bom, eu já apareci no nosso destino. E agora eu poderia comprar algo para o trem. Durabilidade média, carga ordenado, onde entrega zero. Tem esses dois aqui. Ah, esse aqui é baixo. Consigo comprar esse daqui, velho. Acesso ao telhado, sim. Parece valer a pena, vou comprar. Agora eu vou ter que ir em inventário e vou ter que colocar isso no nosso trem. Com base nas informações que eu tinha jogado, essa arma é bem forte, velho. Eu acho que essa aqui vai ser melhor do que a sniper. Tá, agora o mesmo desafio, mas tudo bem. Ok, procurando. Vamos ver o que a gente vai ganhar. Saca uma arma, saca dinheiro. De novo, velho, é só isso. Agora eu estava pronto para enfrentar o Edward. E eu devo falar, foi muito emocionante. Meu, o que que falta para piorar? Ah, que legal, velho, tem... Aqui tem um negócio pra arma, não? Eu vou tentar dar uma olhada naquele trailer, velho. É muito arriscado, mas pode ser o melhor, a melhor parte. Como é que se chama? Ah, vagões. Pode ser o maior vagão, o melhor vagão desse lugar, velho. Deixa eu ver. Tá, já tá tudo carregado pra você e você. Tá tudo... É, quase tudo. Ah, velho, olha onde que aparece, velho. Pera, ah, não. Pra dentro, todo mundo pra dentro, velho. Ele tá ali ainda. Ele tá vindo pra cá. Ah, tá lançando fogo neles, velho. É, não vai demorar muito pra ele vir pra cá, velho. Não vai demorar muito pra ele vir pra cá. Por que não saiu daí ainda, velho? Ele não consegue tirar pra esse lado, velho. Alguém conseguiu chamar atenção ao lado do Edward. E tá ajudando bastante a gente, velho. Ele tá na metade da sua vida, velho. Tava dando muito certo pra gente. Porque o Edward tava focando em outros jogadores. Então eu tive a ideia de pegar a munição pra colocar naquela arma. E então foi isso que aconteceu. Tá lindo, ele tá indo embora. Vou tentar... ok, não dá pra recarregar essas armas. A não ser se eu pegar aquilo que tá, aquelas lá que estão aqui e é pra cá, velho. Vou tentar carregar. Vai arriscado, mas pelo menos vai ajudar a gente. O papel é as pessoas que vão estar usando aquela arma. Peguei. Ah, eu vou ter que ficar aqui. Que é isso? Ai, velho. Ai, aqui é azul. Ai, quase caí, velho. Aqui é azul. Deve ser o meu trailer. Meu trailer não, velho. Meu Deus, não sei onde que ele tá, velho. Ai, tá ali. Cara, que é isso? É tipo um veneno. Ai, vai cair. Nossa, eu ouvi aquele som lá que parecia de Guerra Mundial, sabe? O que aconteceu na Guerra Mundial, velho? Meu Deus. Meu Deus. Não tem espaço, velho. Ih, matou alguém. Matou alguém, velho. Faltou um minuto. Eu não sei quanto que de vida ele tem ainda. Ele tá indo embora. Vai. Vou pegar isso aqui e já vou levar lá, velho. Pula. Não. Eu posso passar por aqui, mas eu tô com medo de morrer, velho. Falta um pouco de segundo pra gente sobreviver. Eu não vou perder meu tempo com isso. Eu não gosto desse som. Ele tá atrás. Ele tá ali, ó. Ele tá botando fogo nos trailers, velho. Falei de novo. É vagões. Falei de errado. Tá acertando ele. Recarrega. Aí, tá pronto. Volta. Poucos segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Conseguimos!